pessoal, bom dia, bom dia, Madu. Aula de? Inglês. Inglês? Uhum. Panqueca que a mamãe fez pra você. Ela já tá... Finalmente, né? Porque ela pediu pra fazer ontem, pediu pra fazer agora. Não, e agora também por causa do horário. Pior que eu não sabia que não ia ter recreio, falei com a professora do horário e todo mundo saiu. Depois eu tive que voltar pra aula porque não tinha recreio. Quase chorei. No horário que era o recreio não tinha pão. Mas você chorou por causa do recreio ou porque era hora de comer? Era hora de comer, mãe. Nossa, gente, vocês têm adolescente em casa assim também? Meu Deus, mãe, me diga que não é só... Ah, minha filha, me poupe eu também, né? Assim não tinha fruta que... Mãe... Mas você não tá entendendo, fruta pra mim não tira fome, não tira. Meu Deus, gente, vocês têm adolescente em casa assim também? Me fala que tem. Me fala que não é só eu que tenho uma frieira em casa que come. É porque o pai dela foi pra comprar pão pela manhã, não tinha. Aí eu falei com ela, espera um pouquinho que eu vou fazer a panqueca. Só que essa panqueca demora, porque elas são várias camadinhas. Tem que ter toda a paciência do mundo pra fazer. Você pediu panqueca, teve que esperar. É, agora já são, ó, 15 para as 10 da manhã. Pronto, se delicia com a sua panqueca. Vou pegar. Ainda reclama que a panqueca é pequena, gente, meu Deus. Menina, você nem comeu ainda. Isso aí vai matar a sua fome, tem fibra, tá bem gostosinha. Tá pequena. Nossa, mãe, que panqueca pequena. Meu Deus, gente. A panqueca que eu fiz pra ela, pessoal, foi essa panqueca aqui, tá bom? Eu segui direitinho, passo a passo aqui, ó. Tá vendo? Só que eu coloquei 3 colheres dessa farinha aqui, que já vem pronta, com 90 ml de leite, tá bom? Eu só fiz meia porção. Por isso que ela saiu pequenininha. Mas por quê? Daqui a pouco a gente vai almoçar e ela não vai ter apetite. Pessoal, deu uma folguinha aqui na aula da Maria Eduarda, então eu vim aqui pro quarto dela pra poder passar o meu hidratante no rosto. E eu resolvi gravar pra vocês, porque no vídeo ainda que eu mencionei pra vocês que o meu sabonete acabou, duas pessoas, né, duas amigas aqui do canal, perguntou qual o sabonete que eu uso no meu rosto. Pessoal, o sabonete que eu uso no meu rosto é esse que tá passando aí na tela pra vocês, né, da Actine, sabonete líquido. É um sabonete que, igual um tubo desse daqui, custa em torno de R$ 85,00, mas quem me indicou ele foi dermatologista, tá? Eu jamais iria pagar um preço absurdo, assim, num sabonete... Absurdo que eu falo assim, gente, tipo, eu achar que algo é bom pro meu rosto e ir lá e comprar e pagar esse valor. Deu pra entender? Tipo, tô passeando lá na farmácia, vi esse sabonete, R$ 85,00, pego pra poder usar, tá? Eu jamais iria fazer isso. E eu uso ele já há mais ou menos uns 2 anos, porque eu tenho rosácea no meu rosto. Olha aqui, pode ver, eu acabei de sair do banho, porque eu lavei o meu cabelo, né? Pode ver, ó, que o meu rosto, ele tá super hidratado, não fica avermelhado, ele não coça. Tudo isso porque eu faço acompanhamento com dermatologista, tá? Então eu tô mostrando pra vocês o sabonete, mas seria muito interessante que vocês fossem um dermatologista, porque talvez pro seu tipo de rosto seja um sabonete que tem um valor, assim, melhor, sabe? Então seria legal você procurar, tá? Tô mostrando aqui só porque perguntaram e no meu rosto eu sempre passo o Actine ali no banho. Eu não esfrego o meu rosto com esponja e nem com a mão. Sabe aqueles disquinhos de algodão de tirar maquiagem? Eu lavo meu rosto com ele, tá? Com ele e esse sabonete aqui. E agora, depois do banho, aí o que que eu faço, gente? Olha aqui, ó. Eu passo o Nivea facial. Passo assim um pouquinho no rosto. O que eu gosto desse Nivea aqui é que ele tem já um preço legal e ele não fica assim melando o rosto, sabe? Eu não gosto de nada assim que mela. Passo um pouquinho na minha sobrancelha, que vocês sabem que eu fiz aquela correção, né? Que é tipo uma tatuagem fio a fio. E depois eu passo esse filtro solar aqui, ó, fator 30 em casa mesmo, mas nem sempre foi esse daqui, tá? Eu usava um outro que agora eu tô com dificuldade de encontrar. E esse aqui deu super certo, eu continuei com ele também. Então no rosto é isso que eu utilizo, mas igual eu falei pra vocês, eu sigo acompanhando, tá? Com uma dermatologista. Hoje no cabelo pra lavar eu usei esse Seda, que custa baratinho. Ah, e usei também essa máscara aqui, que é uma máscara de nutrição. Ela é pra cabelo louro. Eu lembro que quando eu fiz as luzes o ano retrasado, eu comprei vários, gente, disso daqui, porque saía muito mais barato. Porque eu pensei, bom, a partir de agora eu vou ser loura, né? Deixa eu aproveitar a promoção. Só que ficou aqui, ó. Ainda tenho esse restinho aqui. E tô terminando de usar ele, mas não vou voltar a comprar, né? Porque por mais que aqui fala que é pra todos os tipos de cabelo, no dia lá a menina me indicou porque eu estava com o cabelo louro.
Então eu acho que tem algo assim mais em conta, que eu me identifico também. E a novidade aqui hoje é essa água autobronzeadora, que eu comprei ela já faz um tempo. Porque todas as vezes que eu vou na casa da minha mãe, onde é que minha mãe mora, tem praia. E que eu frequento assim a praia, acontece, gente, de eu estar muito branquinha mesmo, e isso acaba me incomodando um pouquinho. Só que o que que acontece? Gente, comprei, demorei pra poder usar, fiquei com preguiça e também fiquei com medo de eu viajar pra casa da minha mãe com o corpo manchado. Como esses dias eu tô em casa, eu não vou sair pra lado nenhum, eu resolvi testar pra poder ver se ela realmente não deixa manchado, tá? Então eu vou testar ela junto com vocês, mas eu acho que não vai dar pra poder ver o resultado agora, porque eu tava olhando aqui só daqui a 8 horas. Se bem que esse vlog, né, ainda vai ainda até o final do dia. Então pode ser que a gente já consiga ver algum resultado aqui com ela. Eu vou passar aqui agora no meu braço, ó. Vou mostrar pra vocês a cor dele antes, mas eu bem fiz aqui uma imagem. Aí como que passa o produto? A gente sacode ele assim e ele sai tipo um mousse, ó. E pra passar no braço inteiro, gente, um tanto desse daqui, ó. Você vem assim, movimentos circulares, ó. Eu acho que eu passei muito produto, não sei. Ó, vou passar um pouquinho pra cá, assim, ó. E agora, gente, não sei como é que faz na mão. Se mancha. Tô passando. E vem com movimentos circulares. Quando chegar no cotovelo, assim, ele tem que estar hidratado, tá? Porque senão mancha, isso aí eu já li ali. Que ele tem que estar hidratado. E aqui onde é que eu já passei, ó. Tá vendo? Ainda tem. Parece que essa luva só que é desconfortável, sabe? Porque o dedo da gente não encaixa, então é um pouquinho desconfortável. E eu não sei se eu passei muito produto ou se é assim mesmo, porque ainda tá bem melecado. Mas aí depois eu conto pra vocês, ó. A cor não dá na hora, tá? É só depois de 8 horas que a gente vai ver. Daqui a 8 horas eu vou tirar uma foto e vou deixar aqui, ou melhor, né? No final desse vlog aqui, eu acho que a gente já consegue ver alguma coisa. Terminei de passar por todo o corpo e parece que o produto rende. Porque olha aqui, olha, tá vendo? Ainda tá quase cheio, ó. E o que que eu observei, gente? Que ainda tá um pouco pegajoso, sabe? Eu vou esperar essa sensação passar pra eu poder colocar uma roupa. E eu tava observando aqui também no rótulo, ó. É, após 8 horas eu já posso retirar ele no banho. E após 24 horas o bronzeado começa a se desenvolver por completo. Se eu quiser uma pele mais bronzeada, né, é só eu reaplicar o produto. Então, só daqui a 24 horas, né, só no próximo vlog é que vai dar pra poder ver se realmente. Mas aí eu tirei uma foto antes e mostro pra vocês o antes e depois. Arrumei aqui a cozinha de um almoço que já estava pronto, nem deu tanta cozinha assim. E tô aproveitando, gente, pra poder lavar o meu banheiro pra ficar, né, limpinho pro final de semana. Passei o aspirador ali no meu quarto, vou passar ele aqui agora na sala. E eu tô olhando a minha mão aqui, gente, bem manchou, olha. Manchou aqui o meu punho, tá vendo, ó? Olha só, deu uma manchadinha aqui e esse lado de cá também que manchou, olha, do meu punho, tá vendo aqui do lado? Mas eu tô olhando aqui, pessoal, é só aqui mesmo no punho, ó. Ixi, Maria! Aqui na parte de cima da mão também, eu acho que eu não deveria ter passado aqui assim não, sabe? Porque manchou, agora que eu vi aqui. E eu já tive, gente, sabe aquele aspirador que é em formato de uma vassoura? Então, eu gostava muito dele. Só que depois de um tempo, eu precisei de um aspirador mais potente para poder aspirar o carro. E como esse daqui já vinha com essa parte aqui, eu pensei assim, poxa, não tem necessidade de eu ter dois aspirador, né? O que que eu fiz com o outro? Doei. E hoje eu me arrependo de ter doado ele, por quê? Porque essa parte daqui, ó, ela é muito grande, então ela fica batendo nos móveis da casa, sabe, incomoda um pouco, por isso até que eu prefiro a vassoura do que usar esse aspirador. Coloquei aqui uma toalha de rosto que tava ali no varal, gente, peguei e coloquei aqui. Daqui a pouco eu coloco uma toalha ali, né, um tapetinho de chão, trago as toalhas pra cá, porque eu tenho que levantar a cama pra poder pegar, e aquela cama é pesada, viu? Vou fazer aqui agora uma torta de maçã verde, aqui eu tenho 4 maçãs picadas, bastante canela, 2 colheres bem cheias de açúcar demerara e aqui tem uma colher rasa de sopa de manteiga. É uma torta muito fácil de fazer, você pode fazer com maçã dessa aqui comum, ó, que dá certo também. Só que essa maçã aqui ela é mais docinha, então você vai precisar colocar menos açúcar, tá? Pode usar o açúcar que você tem na sua casa, a canela não é opcional não, tá? A canela é como colocar. Está pronto aqui o nosso recheio, já vou desligar aqui o meu fogo, agora a gente vai esperar ela esfriar.
pra gente poder colocar aqui na nossa massa. Tenho aqui uma massa folhada que eu já comprei pronta. Ela é dessa marca aqui, ó. Massa leve, mas eu não fico presa à marca não, tá, pessoal? E eu abri ela aqui um pouquinho, gente, ela rachou, porque a gente tem que tirar uns 30 minutos da geladeira. Só que isso aqui pode acontecer, tá? Eu vou colocar aqui o meu recheio, que é o meu recheio de maçã. Eu segui à risca o que pede ali na embalagem para poder descongelar, mas eu não gostei muito dessa marca não. Porque ele ficou muito quebradiço aqui, sabe? Mas aí não tem problema, né? A gente faz assim mesmo. Hoje a gente vai ter que comer com o estômago. Não vai dar pra comer com os olhos, não. Olha só, ela foi quebrando toda, tá vendo? Mas aí eu não vou me perder aqui, não. Eu vou levar ela pro forno assim mesmo. E agora eu vou deixar ela aqui no forno a 220 graus até ela dourar. Eu nem tenho coragem de mostrar pra vocês como que ela ficou, então eu já vou mostrar ela partida, tá? Sabe aquele caldinho que sobrou na panela, que é canela com açúcar mascavo? Nossa, gente, só que eu adicionei muito, não tem necessidade de adicionar isso tudo, não. É, era pra adicionar aqui um pouquinho, né? Só que eu tô olhando pela tela da câmera... Então acabou caindo mais. 11 horas da noite e eu vim mostrar pra vocês, gente, que a minha mão ficou mais manchada ainda e o meu pé tá igualzinho, tá? Mão e pé eu acho que não é pra poder passar, mas eu já notei que a minha cor mudou agora à noite e só daqui a 24 horas, né, é que vai ser a cor oficial daquilo que eu passei. Ó, tá vendo? Agora à noite eu notei que ela ficou mais manchada ainda, olha. Ainda bem que eu não vou pra lado nenhum, né? Mas agora eu já sei que a próxima vez que eu passar, mãos e pés eu não posso passar. Então é isso, pessoal. Vou pedir você pra avaliar o vídeo. Muito obrigada pra você que ficou até aqui no finalzinho comigo. No próximo vlog eu mostro pra vocês aí o antes e depois, tá? Porque eu vou tirar uma foto depois também de 24 horas. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.